Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui no canal Klaus Sutero Crochê. Como vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Então hoje eu estou com essa turminha linda aqui, que é a turminha que estou fazendo a série desses personagens fofinhos. Então, pessoal, eu já fiz aqui a aula do polvinho, já fiz o leãozinho e hoje eu vim trazer aqui para vocês a gatinha. Então, se você está aqui no vídeo da gatinha e quer fazer esses dois aqui, corre lá, corre aqui na descrição do vídeo ou no primeiro comentário fixado, que eu vou deixar a playlist desses três maravilhosos aqui, tá bom? Então, eu vou deixar esses dois aqui de lado, porque hoje a gente vai falar sobre a gatinha. Olha que lindeza essa gatinha aqui, pessoal. Vocês querem estar fazendo ela? Então vamos lá. Eu usei para fazer ela o fio barroco, tá? Esse aqui é o barroco número 6, tá bom? Mas vocês podem estar fazendo o fio que vocês quiserem, tá? O fio que vocês desejarem aí para estar fazendo. Então, essa gatinha ela é toda feita no barroco. O pretinho dela, apenas que eu fiz aí no fio Euroroma, que é o que eu fiz todos os olhinhos, tá bom? E o óculos e tudo mais. Esse fio aqui eu usei o mesmo roxinho que a gente fez o polvinho, tá? Então vai dar para fazer o polvinho e ainda sobrar para fazer o óculosinho da gatinha. Tudo certinho. Então olha só como ela fica, que lindinha, tá? É um soplá infantil. Cabe um prato grande aqui em cima, tá bom, gente? Um prato de refeição, bem grandão. As orelhinhas, então eu vou passar todos os detalhes para vocês. A gente vai usar bastante aqui, tá? Nessa aula, a agulha de tapeceiro, preciso que vocês tenham uma. Também, para aplicar uma cola, que vai ser muito mais prático para estar fazendo do que a costura, tá? Eu vou usar a agulha número 3,5 e vou usar também a tesoura, que a gente usa bastante, né? Conforme a gente vai aplicando, a gente vai cortando aí os fios. E então vamos para a aula de hoje. Então vamos! Bem, pessoal, para fazer a gatinha, a gente precisa de uma base igual às demais bases, certo? Então, vocês já fizeram a base aí das outras aulas que eu já trouxe aqui, que foi do polvinho, do leãozinho, e agora a gente vai fazer gatinha. Então, se você quer estar começando aqui pela gatinha, eu vou deixar o vídeo dos demais, tá bom? Aqui na descrição ou no primeiro comentário fixado. Para vocês estar fazendo a base. A base está lá na primeira aula, tá bom? Na aula de número 1, que é a aula do polvinho. Começar pelos olhinhos. Os olhinhos, pessoal, é a mesma coisa dos demais olhinhos. O início dele é a mesma coisa, tá? E esse olhinho é igual o olhinho do leãozinho. Tá bom? Então, a gente vai fazer aqui dentro. 20 pontos altos, contando com as três correntinhas de início. Então, eu fiz aqui dois, três, quatro, cinco, vou fazer 20 pontos aqui dentro. 20 pontos, ajeita aqui, puxo, né, o fio do meio, vou fechar aqui a terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Vou fazer um ponto alto. Vou pro próximo, fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Agora a gente vai estar trabalhando e volta todinho da carreira com aumentos. Porém, a gente vai deixar cinco pontos altos sem estar trabalhando. Então, vão ser dois pontos altos a cada ponto de base. E vão ficar cinco pontos sem trabalhar. Cheguei aqui no final, faltou cinco pontos aqui para eu estar trabalhando. Faço uma correntinha, venho aqui bem no próximo ponto, faço um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. E assim por diante, um ponto baixo em cada ponto que faltou aqui. E no último ponto, um ponto baixo. Faço uma correntinha.
fecho na terceira correntinha que a gente iniciou com um ponto baixíssimo. Ficou desse jeito nosso linho. A primeira parte. Corto o fio. E vou para a segunda parte com o fio azul. Peguei meu fio azul, vou colocar bem aqui, ó, lembrando que sempre do lado que a gente iniciou sempre por causa do avesso. Vou pegar meu fio azul. Pronto, vou segurar essa pontinha lá atrás, sempre para poder já ir arrematando ela. Primeiro eu vou fazer aqui uma correntinha. Lembrando que aqui, olha, já pode também estar adiantando aqui, ó, colocando o fio aqui em cima. Bem no início, né? Faço uma correntinha. E agora eu volto pro próximo ponto, já vou fazer um ponto baixo. Eu vou fazer um ponto baixo sobre cada ponto de base. Sem aumento. Um ponto baixo sobre cada ponto nessa carreira. Finalizei aqui, olha, somente nos pontos em ao redor, tá? Só os pontos que eu fiz aumento. Cortar o fio e já vou pegar o fio branco. Pronto, prendi o fio branco bem aqui no início. Agora eu fiz aqui uma correntinha. Eu vou no próximo ponto, faço um ponto baixo. No próximo ponto, eu já começo os aumentos. Então, faço aqui um aumento, um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo. Então, vou fazer assim ao redor todinho, fazendo um aumento, um ponto baixo. E no último aqui, eu não faço aumento, tá? Igual eu iniciei aqui. Prontinho, cheguei no final, fiz meu último ponto e vou cortar o fio. Depois é só arrematar lá pra trás. Agora vou pegar uma agulha de tapeceiro e o fio branco. Prontinho. Agora a gente vai bordar. Vou pular aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos. Vou aqui no sexto por trás. Bem aqui no pezinho do ponto azul. Introduzo a agulha. Ajeito lá atrás, deixo um pouquinho de fio lá só pra gente estar arrematando. Venho aqui, ando um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, ó, bem na pontinha do quinto ponto. E puxo lá pra trás. Volto aqui, lá por trás, no início do ponto, onde a gente introduziu a agulha, e volto lá de novo. Pronto, ajeito os dois fios. Agora aqui, pulo um ponto, ponto de base, venho lá por trás, introduzo a agulha e vou por trás. Novamente, vou dar duas voltas em volta do mesmo ponto aqui com o fio branco. Prontinho. Agora é só eu estar arrematando aqui por trás, escondendo o fio. E colando, né? Fazendo o nozinho e colando do jeitinho que tô acostumado. Olhinho está pronto. Agora, você precisa de dois olhinhos. Para fazer as orelhinhas, eu pego o fio roxo. O mesmo fio que a gente usou para fazer o polvinho, tá? Lembrando que eu estou usando aqui o barroco lavanda. Vocês podem estar usando o fio que vocês quiserem. A gente vai iniciar aqui com um nozinho regulável, né? Como a gente sempre inicia. E vamos aqui fazer oito correntinhas. Correntinhas, faço mais três. Volto na quinta correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Faço aqui um ponto alto. Agora, eu vou fazer ponto sobre ponto. Até chegar lá no final. Fiz todos os pontos. Eu fiquei aqui com 3, 6, 7, 8 pontos altos. Eu vou aqui no mesmo ponto, tá? Que eu fiz o último, eu vou fazer mais dois pontos altos. Eu fiquei com três pontos altos no mesmo ponto, na mesma correntinha aqui.
Faço uma, duas correntinhas, laço o fio. E no mesmo correntinha, tá? Eu vou fazer mais três pontos. Fiz os três pontos. Vou aqui espelhar agora do outro lado os outros pontos que a gente já fez. Então, vou pegar aqui na correntinha de trás, fazendo ponto sobre ponto até chegar lá no final. Então, pessoal, fiz ponto sobre ponto, cheguei aqui onde a gente iniciou, que foi as correntinhas aqui, olha. Fiz um ponto alto em cima dela. Então, agora, a gente vai fazer três correntinhas, vira e segue fazendo ponto sobre ponto. Fazer ponto sobre ponto até chegar lá naqueles pontos da curva. Cheguei aqui no pontinho da curva, nós vamos continuar fazendo ponto sobre ponto, tá? Então, vai ser ponto sobre ponto. Pronto, cheguei bem aqui no último ponto, ó. Aí, chego aqui dentro da correntinha, eu faço dois pontos altos dentro da correntinha. Duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo lugar. E agora eu volto fazendo ponto sobre ponto novamente. E aí, quando chegar no final, eu posso cortar o fio roxo. E o fio azul, mesmo fio do corpinho, tá? E virei aqui, ó, nossa orelhinha pro lado direito do início, tá? Que tem o avesso e tem aqui o direito. Iniciei aqui do lado direito, vou fazer três correntinhas e vou fazer ponto sobre ponto até chegar. Faço ponto sobre ponto até chegar nos últimos dois pontos. Então, vamos lá, ponto sobre ponto até chegar nos últimos dois pontos. Cheguei nos últimos dois pontos, vou fazer aqui um aumento no ponto, dois pontos altos no mesmo lugar, no próximo um aumento, dentro aqui das correntinhas faço dois pontos altos, uma correntinha e no mesmo lugar dois pontos altos. No próximo, dois pontos altos. E no próximo, dois pontos altos. E agora, eu sigo fazendo ponto sobre ponto novamente, sem aumentos. Prontinho, finalizei aqui as orelhinhas. A gente vai ajeitar, puxar para poder ficar retinha, né? E aqui depois já está pronta. Eu vou deixar um pedacinho de fio para eu ir costurando e vou cortar. Faço duas orelhinhas iguais e reservo. Vamos fazer os óculos. Vamos pegar aqui o fio roxo, o mesmo fio que a gente fez as orelhinhas. Vou iniciar com um nozinho. E vou fazer aqui 19 correntinhas. Duas, três. Fiz minhas 19 correntinhas. Depois das 19 correntinhas prontas, eu volto aqui na segunda correntinha. Vou fazer um ponto baixo, tá? Dois pontos baixos. Pronto. Depois, você vai fazer 76 correntinhas. Duas, três, 76 correntinhas. Pronto, fiz minhas 76 correntinhas. Eu venho aqui na segunda correntinha novamente e faço dois pontos baixos. Um, dois. Agora, eu trabalho aqui 19 correntinhas. Duas. 19 não, pessoal, 17 correntinhas, tá bom? Vamos trabalhar 17 correntinhas. Trabalhei as minhas 17 correntinhas. Agora, novamente, eu vou fazer nas duas. Que aqui, volto na segunda, então, no caso, é 19 mesmo, tá?
Volto na segunda e faço um, dois pontos baixos. Agora, pessoal, vocês vão colocar aí no lugar plano, tá? Vocês vão ver aqui onde a gente iniciou. Eu comecei aqui com 19 correntinhas, certo? Depois a gente fez 76 correntinhas. Fizemos aqui a separação novamente com pontos baixos. Fizemos mais 19 correntinhas, fizemos novamente a separação, certo? Agora, vocês vão fazer esse esquema aqui em cima da mesa de vocês, de onde a gente iniciou, foi aqui. E vamos contar aqui, ó, a partir desse primeira separação que a gente fez de pontos baixos, vamos contar 11 pontos baixos, 11 correntinhas, e vamos fazer a separação aqui, marcar com marcador, com fio de outra cor, tá? Separei no número, na correntinha de número 11. E aqui também, do outro lado, eu contei, a partir daqui, eu contei também 11 correntinhas e separei. Sobraram essas correntinhas aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai dividir ela no meio também. Eu vou contar aqui quantas correntinhas eu tenho e vou achar o meu meio aqui. Então, a gente tem... Na minha, tem 52 correntinhas. Se vocês tiverem uma quantidade maior, vocês podem estar contando e dividindo o meio de 52. Então, eu preciso de 4 correntinhas para eu trabalhar 4 pontos baixos no meio aqui. Só que para não ficar torto, já pegar o meio, achar que é o meio, eu vou separar aqui 48 correntinhas, né? Dividido por 2, né? 48 correntinhas dividido para 2, vou pegar 24 correntinhas para um lado e 24 correntinhas para o outro. Então, eu vou contar aqui até dar 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Deu exatamente aqui a de número 24, tá? E aqui, eu vou contar mais 24 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Deu exatamente aqui as 24. Então, aqui eu não vou prender, porque como eu tô começando daqui, tá vendo? Notem que eu vou subir daqui pra cá. Então, eu vou marcar essa aqui, porque eu sei que eu vou trabalhar apenas 4 pontos. Então, eu vou trabalhar essa, vou marcar essa daqui, gente. Não posso perder. Meu Deus. Aqui, ó. Vou marcar aqui, de número 24. Então, ficou 24 para um lado, 24 para o outro. E aqui no meio tem umas 4 correntinhas que eu vou trabalhar os 4 pontos baixos. Aí, a partir daqui, onde eu tô subindo, olha. Eu vou subir aqui. Aqui a gente tem 11 correntinhas, tá vendo? Então, normalmente, esses óculos, ele tem a parte assim, né? E aqui tem a partezinha meio ovalada e depois sobe, né? A gente pode fazer mais ou menos a mesma quantidade de correntinhas de aqui, que tem aqui, fazer aqui no meio. Então, vou fazer 11 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu fiz 11 correntinhas. Confiro se elas estão todas viradas direitinho. E vou vir aqui, ó, na correntinha que eu marquei, tá vendo? E vou colocar aqui, vou introduzir a agulha. Vou prender aqui. Bem na onde eu coloquei. Então, depois que eu introduzir aqui, eu já posso tirar da mesa, né? Pra poder continuar. Então, vou pegar aqui, vou puxar... E vou fazer aqui o meu primeiro ponto baixo. Já tô separando aqui, tá vendo? Agora, eu vou trabalhar nos demais. Fiz o primeiro ponto baixo. Aí, vou na próxima correntinha. Faço o segundo. Então, esse dois. Três. Quatro. Lembra que eu tinha 52 correntinhas? Aí, eu tirei quatro, ficaram 48. Eu separei os 48. 24 para um lado. 24 para o outro. E aí, eu fiquei com 4 pontos livres que eu tô trabalhando aqui no meio.
Então, aqui agora a gente vai fazer novamente a mesma quantidade de correntinha que nós fizemos aqui. Nós vamos fazer do lado de cá, que são 11, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Fiz 11 correntinhas. Vou vir bem aqui, ó, na correntinha que eu iniciei. Vocês veem se tá direitinho, ajeitadinha. Aonde eu iniciei? Foi aqui, ó. Vou chegar na correntinha que eu iniciei e vou fazer nela dois pontos baixos. Um, dois. Pra poder já separar ela. Então, ficou assim, ó, nossos óculos por enquanto, tá? Então, essa parte aqui onde eu inicio é a parte de baixo. E essa parte daqui, assim, ó, é a parte de cima, onde tá com separador e tal. Ó. Pera aí, gente. A gente já vai criando mais ou menos o formato, ó, tá vendo? Do óculos. Aí a gente analisa direitinho, sempre do lado direito, as correntinhas, pra poder a gente conseguir tá fazendo. Mas tudo bem se vocês estarem fazendo elas do lado avesso, tá dando certo, tudo bem, tá? Olha só, agora a gente vai fazer aqui mais carreiras. A gente vai começar agora fazendo só pontos baixos em volta tudinho. Tá bom? Mas aí quando chegar nesse marcador aqui, a gente vai fazer diferente. Então, aqui, olha só. Fiz aqui os dois pontos baixos. A gente vai seguir fazendo ponto baixo por toda aqui as correntinhas, até chegar em cima daqueles dois pontos baixos que a gente fez no início. Então, vai ser ponto baixo. Só que aqui, olha, eu vou pegar diferente. Eu vou pegar aqui, ó. Em cima das duas correntinhas, tá vendo? As duas alcinhas. Aqui, ó. As duas alcinhas. Já tô escondendo esse fio aqui. Então, vamos lá, nas duas alcinhas. Vou fazer pontos baixos. Até aqui, olha. Vem aqui. Olha, pessoal, trabalhei os pontos baixos até chegar bem aqui na curvinha que a gente fez, olha. Fazer mais um ponto baixo. E agora, aqui em cima desses pontos baixos, eu vou trabalhar pontos baixíssimos. Então, eu venho aqui em cima, ó. Tá vendo? Tem aqui, ó, ponto baixo. Vem aqui em cima dele. Faço um ponto baixíssimo. E vou no segundo ponto baixo, um ponto baixíssimo. E aí, sigo fazendo em cima das correntinhas, pontos baixos. Aqui vocês podem perceber que ficou diferente. Por mais que pareça que não teve muita diferença, mas na hora da curvinha você vai saber que é aqui. Aqui, ó, eu fiz pontos baixos, ó. Ponto baixíssimo em cima. Aí, aqui, quando descer a próxima correntinha, a gente puxa também mais um ponto baixíssimo, ó. Pronto, é agora que eu sigo fazendo ponto baixo. Agora, eu vou fazer ponto baixo até chegar na marcação. Vão ser dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aqui ó, 10. A gente marca, a gente faz aqui também. Tirar aqui o marcador. Fiquei com 10. E olha que a gente tinha contado 11, mas é por causa dessa correntinha que a gente fez aqui, então são 11. Aí agora aqui eu vou subir duas correntinhas, laçar o fio no mesmo ponto, eu vou fazer um ponto alto.
No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Agora eu faço aqui duas, três correntinhas. Desço e prendo aqui, ó, no próximo, na próxima correntinha. Prendo aqui com ponto baixíssimo. E agora sigo para a próxima correntinha e faço ponto baixo. Agora eu sigo fazendo pontos baixos até chegar aqui nesse meio, ó. Tá vendo? Então, a gente vai seguir fazendo pontos baixos até chegar aqui. Aí, depois a gente continua. Eu vou chegar ali e já volto. Pronto, pessoal. Fiz ponto baixo até chegar aqui em cima. E aqui em cima eu vou fazer pontos baixíssimos, tá? Vou fazer um, dois, três, quatro, que foram quatro pontos baixos que a gente fez, né? Tirar esse aqui que não precisa mais ter. Fiz quatro pontos baixíssimos e continuo fazendo agora pontos baixos. Vou fazer os meus pontos baixos até chegar. Ó, lembrando que o marcador a gente colocou de baixo pra cima, né? Contando 11 correntinhas. Tá vendo? Então, aqui eu não posso chegar no marcador fazendo pontos baixos. Eu tenho que separar aqui os pontos pra fazer igual esse aqui, esse lado de cá, olha. Pra fazer essa separação que tem do lado de cá. Então, vamos ver quantos pontos que eu trabalhei do lado de cá, que eu preciso deixar livre. Um, dois, três, quatro. Eu preciso trabalhar, então, até fazer aqui quatro pontos, cinco, né? São cinco. Então, aqui, eu vou fazer pontos baixos agora até faltar um, dois, três, quatro, cinco. Até faltar cinco correntinhas até o marcador. Ó. Prontinho, pessoal. Cinco correntinhas que me faltam até o marcador. Olha como tá ficando o nosso óculos. Na hora da gente tá ajeitando lá, gente, a gente vai ter que ajeitar direitinho. Aí vai dar certo. Ó, viu? Agora vamos aqui. Tá faltando cinco correntinhas até o marcador. A gente vai fazer desse lado de cá, igual a gente fez do lado de cá. Vamos subir aqui, olha. Faltava cinco, a gente ia trabalhar cinco. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Faço um ponto baixo. Faço aqui duas correntinhas. No próximo, um ponto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Faço três correntinhas e prendo com ponto baixíssimo na próxima correntinha. Igual a gente fez lá no outro. Do outro lado, né? Aí, agora aqui a gente tira o marcador, porque a gente já vai trabalhar nele agora até aonde tem aquela marcação que a gente fez de pontos baixos, ó. Até aqui a gente vai trabalhar agora. Então, aqui é a mesma quantidade do outro lado, né? Tem que dar aqui a mesma quantidade do outro lado. Dá uma, dois, três. Vamos ver se tem quantas correntinhas aqui. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, viu? Dá 11 correntinhas também. Então, nós vamos trabalhar até aqui, com pontos baixos. Olha, pessoal, trabalhei até aqui. Como do outro lado a gente fez um ponto baixíssimo aqui, lembra? De número 11, na primeira correntinha subindo. Então, vamos fazer um ponto baixíssimo aqui também. Aqui a gente vai direto pra cima do ponto baixo, ó. Faço um ponto baixíssimo. E no próximo ponto baixo, um ponto baixíssimo. Agora, eu sigo fazendo pontos baixos, tá? Vou fazer pontos baixos até chegar aqui na próxima curvinha, onde a gente tem também a separação de pontos baixos, tá?
E vou fazer igualzinho. Eu vou chegar aqui e volto com vocês. Pessoal, chegando bem aqui na última correntinha, antes de iniciar os pontos baixos, a gente vai fazer aqui um ponto baixíssimo, né? Vou aqui direto pro ponto baixo, faço um, no próximo, um ponto baixíssimo. Agora eu sigo fazendo os pontos baixos até chegar aqui em cima. Então, vou seguir agora fazendo ponto baixo sobre cada correntinha, até chegar bem lá em cima onde a gente prendeu aqui, ó, a correntinha. Pronto, pessoal, olha, fiz até aqui em cima, ainda tem uma correntinha aqui para eu fazer um ponto baixo. Prontinho, agora o que a gente vai fazer? Nós vamos aqui, ó, temos aqui quatro pontos baixos. Nós vamos aqui, ó, prender bem aqui no meio dele. Nós vamos ficar aqui com apenas um ponto baixo aqui no meio, ó. Prendi, tá vendo? Agora, a gente vai descer aqui, ó, na correntinha. Começa aqui na correntinha, descendo, fazendo os pontos baixos também. Ó. Então, desço agora fazendo pontos baixos também, pegando as duas alcinhas, né? Até chegar na curvinha aqui onde a gente iniciou, lembra? Onde a gente iniciou o trabalho, então. Vamos chegar aqui no final. E eu já volto. Pessoal, fiz ponto baixo sobre ponto baixo. E na última correntinha, eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Só que antes de eu estar fechando o trabalho, eu vou analisar aqui se ele tá certinho. Se não tá virado, né? Porque às vezes a gente fez algum virado, alguma coisa assim. Vamos analisar aqui, ó. Pra poder acertar ele direitinho. Esse fio aqui é que eu escondi aqui por toda a volta, né? Depois eu vou arrematar ele. Do lado de cá, ajeita direitinho, puxa. Ó. Na hora de a gente colocar no rostinho, a gente vai ajeitar, né? Prontinho, viu? Tá certinho. Os dois lados, assim. Aí tem um lado, pessoal, se vocês notarem, esse ficou mais ovaladinho do que esse daqui. Mas a gente fez do mesmo jeito, tá? Aí na hora de tá aplicando, vocês vão aplicar do jeitinho direitinho, que é um óculos no rosto. Tá bom? Mas assim, o óculos também já tá pronto, só cortar o fio. Cortar o fio e tá arrematando depois. Arrematando todos os fios. Ó. Então, ficou desse jeito o nosso óculos. Aí, pessoal, se vocês não quiserem ele tão grosso, quiser fazer com pontos baixíssimos por todas as correntinhas, também pode fazer as suas adaptações do jeito que vocês acharem melhor. Bem, nosso óculos pronto, orelhinhas prontas, olhinhos prontos. Agora a gente vai fazer o narizinho. Para fazer o rabinho, eu peguei o fio, prendi aqui numa alcinha de trás aqui, fiz um ponto baixo. Faço uma correntinha, venho aqui nessa alcinha, faço um ponto baixo, tá? Venho aqui, volto nessa alcinha, faço um ponto baixo. Vou fazer igual eu fiz o rabinho do leãozinho, tá? Igualzinho, ó. Que assim eu acho melhor, ele vai ficar mais maleável. Eu fui fazer ele com carreiras de pontos baixos, dois pontos baixos de carreira. Eu achei que ficou, não ficou legal, não gostei. Mas isso vai do gosto de vocês. Se vocês acharem melhor fazer do outro jeito, tá? De pontos baixos, dois pontos baixos. Fiquem à vontade, eu vou fazer assim, igual eu fiz o do leãozinho, que eu gostei do jeito que ele ficou, mais maleávelzinho. Vou fazer aqui a quantidade que eu preciso, e aí volto com vocês. Prontinho, ó. Depois eu vou estar arrematando. Olha como ele ficou mais maleávelzinho. Quando eu fiz com ponto baixo,
Ele ficou muito firme aqui, tava dobrando, não tava legal. Eu fiz com ponto baixo, mas diferente, tá vendo? Fiz diferente esse modo. Ele ficou melhorzinho, tá bom? Então, olha só, eu vou medir aqui quantos centímetros eu fiz pra vocês, porque eu não marquei quantas carreiras. 17 centímetros, ó. Tá bom? Agora a gente vai montar. Eu vou deixar o rabinho pro lado direito, tá? Então, agora a gente vai montar fazendo primeiro a aplicação dos olhos. Vamos arrematar aqui os olhinhos e vamos estar colocando ele numa posição. Esse meio a gente vai usar para estar bordando o narizinho, tá? Esse meio aqui a gente vai bordar o narizinho e vamos bordar a boquinha. Então, a gente precisa desse meio aqui livre. E ele também tem um espacinho aqui, porque a gente também vai ter que colocar os óculos. Então, vamos analisar direitinho, porque a gente também tem os cílios para colocar, tem os óculos. Então, aqui, ó, eu vou colocar aqui nessa distância aqui de duas carreiras, tá? Sobrando, para que a gente possa usar essas duas carreiras para colocar os óculos e os cílios também. Ainda tem os cíliozinhos para poder fazer aqui, tá bom? Então, eu vou fazer a aplicação dos olhinhos. Aí, depois a gente vai fazer das orelhinhas, ó. Pra depois a gente fazer dos óculos e do restante que vai faltar. As orelhinhas vai ficar assim na mesma direção, mais ou menos aqui dos olhos. Tá? Então, a gente vai fazer aqui a aplicação. Vou fazer as aplicações dos olhos. E das orelhinhas, vocês já sabem como costurar, né? Eu vou pegar aqui o fio, vou colocar numa agulha de tapeceiro. Eu vou costurar apenas nas alcinhas de cima. Somente pegando as alcinhas de cima. Tá bom? Pessoal, depois de ser aplicado os olhinhos, as orelhinhas, olha. Eu apliquei só nas alcinhas da frente. E aqui, ó. Se vocês quiserem estar aplicando também. Só nas orelhinhas, nas alcinhas de trás, na frente vai ficar desse jeito aqui. Mas eu apliquei assim, olha. Tá vendo? Agora, já apliquei também os olhinhos. Já fiz aqui um cílio de um lado. Agora, a gente vai fazer do outro lado, tá bom? A agulha lá por trás, tá? Ó. Vamos puxar. Aí, a gente fez aqui, ó. Uma, a gente passa pra cá, a gente vai usar aqui, ó, é um pouquinho dessa carreira de baixo e a carreira de cima. Então, a gente vai prender mais ou menos aqui, assim, ó, pra dentro. Ó, ih, gente, saiu. Coloco de novo. Tem que deixar um pedacinho lá atrás. Tem que controlar, que senão sai tudo. Pronto. Deixa um pedacinho lá atrás. Vou introduzir aqui, ó, em um. Vou puxar. Que é muito fio, tá atrapalhando a gente. Vou voltar do outro lado. E vou aqui, ó, pra trás. Pronto, fiz um, mas só que ele ficou meio tortinho. Aí, agora aqui vou no segundo. O segundo, eu vou fazer um pouquinho mais largo aqui, ó. Pulei aqui um ponto. Fazer a mesma coisa. Eu vou levar ele pra cima, vou colocar aqui, ó, nesse ponto. Vou pegar aqui e vou voltar no mesmo lugar. Agora aqui de novo, no mesmo lugar, faço o outro, tá, pessoal? Pronto, pessoal, ó, cílios pronto. Só vocês seguirem o mesmo formato que eu fiz, porém, se vocês sempre levantando e jogando pra cima, ó, pra poder ele ficar levantadinho. Ó. Se vocês notarem, eu fiz um mais pra cima e o outro mais pro lado. Mas é bom colocar os dois do lado, tá? Mas eu vou corrigir aqui.
Pessoal, cílios já bordados. Agora aqui, ó, eu tô colocando o óculos mais ou menos aqui pra gente ver como vai ficar. Porque agora os cílios, ele tem que aparecer, tá, gente? Então aqui, essas pontas, elas ficam bem aqui mesmo, ó. Então a primeira coisa que a gente vai fazer quando for colocar o óculos é encaixar essas. Depois ajeitar o formato certinho pra depois aplicar, tá? Porque não é de qualquer maneira, né? Puxando um lado, puxando o outro pra ver como que fica, tá bom? Pra poder ficar do melhor jeito possível o nosso óculos. E agora, gente, a sobrancelha, ela tem que aparecer. Então, a sobrancelha, ela vai ficar mais ou menos aqui, olha. Só que o que acontece? Eu vou fazer a sobrancelha depois que colocar o óculos. Mas antes do óculos, a gente vai bordar o narizinho. O nariz, ó, peguei aqui uma agulha de tapeceiro e o fio roxo. O nariz, ele vai ser bordado nesse meio aqui. Então, esse meio aqui a gente já tem como alvo do nariz, tá? Eu vou vir aqui por trás. Eu tenho aqui o meio. Então, vou aqui por perto, mais ou menos, a um ponto acima do meio. Não, aqui não. Mais ou menos. Deixa eu ver. Aqui. Ó. Vou vir aqui, vou puxar. Vai ser um pouquinho difícil porque a minha agulha é meio grossa. Aí, eu vou vir aqui, olha. Bem no meio. Se precisar, pessoal, troca de agulha. Coloca se essa agulha for muito grossa igual a minha, tiver uma menor. Ó. Então, vai ser assim. A gente vai bordar. Agora, eu vou vir aqui em cima, ó. Na mesma direção que eu coloquei o outro. Lá por trás, puxo. Ó. Agora, eu desço de novo no mesmo lugar. Esse vai ser aqui o nosso alvo. Introduzo a agulha para trás, puxo lá atrás. Já bordei dois, agora vamos fazer de novo. Eu vou aqui, ó, em cima de novo. Ó. Introduzo aqui novamente, pego lá por trás. Ajeitando aqui, porque tem uns fios fazendo bagunça aqui atrás, ó. Que bagunça de fio, ó. Ficando assim. Agora vamos mais uma. Vamos aqui de novo. Até ele ficar um narizinho bem bonitinho. Porque ele não é muito grande esse nariz, né? Vamos novamente aqui, puxo. Vamos fazer mais uma vez. Coloquei no meio, né? Agora eu vou aqui de novo. Coloco, jogo ele lá para trás. Depois vou aqui, ó, no outro ponto. Coloco aqui de novo, vou para trás. Pronto, pessoal. Depois de ter feito aqui bastante o bordado, né, que a gente fez aqui três de cada lado. Agora eu vou pegar aqui o fio. Vim aqui por trás, olha. Vou introduzir aqui, ó. Vou sair aqui pertinho aqui dessa voltinha embaixo aqui, ó. Sair aqui nesse ponto. Vou puxar e vou trazer ele por lá cá. E vou jogar lá para trás. Pronto, agora eu volto lá de novo, no mesmo lugar. Trago o ponto. Cuidado para não estragar os pontos aqui.
Aí, aqui eu vou passar por baixo desses pontos aqui. E depois vou passar por baixo desses pontos. Ó. Vou passar com cuidado aqui por baixo. Eita, a agulha saiu. Passar aqui, ó. Depois abraço aqui. Passo aqui de novo. E abraço aqui e jogo lá para trás. Ficou melhorzinho, ele ficou mais redondinho embaixo, assim, tá vendo? E curvadinho. Pronto. Agora, olha a bagunça que tá aqui atrás. A gente vai arrematar tudinho aqui, olha. Fazendo mais um narizinho aqui, pegando o fio. Olha como sobrou. Aqui eu vou cortar um pedacinho dele, porque eu vou guardar. Que eu sempre guardo, se preciso pra alguma coisa, porque é muito grande pra não estragar. Fazer um nozinho. E depois eu venho aqui escondendo ele entre eles mesmo. Igual aqui o dos olhinhos, ó. Tô precisando ainda de ser escondido. É, pessoal, a gente tem que bordar a boquinha. Olha, eu fiz um desenho aqui de uma boquinha. Pra gente fazer aqui. Ah, mais ou menos, né? Pra gente colocar o estiver aplicadinho, pra gente ver como vai ficar. Então, eu desenhei aqui a boquinha. E a gente vai ter que bordar uma boquinha parecida com essa, gente. Tô achando bem difícil bordar essa boquinha, mas a gente vai bordar agora. É, peguei aqui o fio preto. Olha, a gente vai começar daqui, tá? A gente vai começar daqui pra lá. Então, eu vou pegar bem aqui, ó. Tem aqui o narizinho, bem um ponto aqui, ó, do narizinho. Já introduzi a agulha. Aqui eu já vou no próximo ponto. Já vou puxar. Ó, desse jeito, vou tipo alinhavar. Aqui já tem a curvinha pra cima. Então, eu vou sair aqui no mesmo ponto, ó. E já vou ir subindo pra poder fazer a curvinha. Olha, pessoal, vou sair aqui, ó. Vendo? Na mesma, aí eu já vou lá pra cima, porque eu preciso sair aqui em cima. Aí eu saio aqui. Volto aqui nesse fio onde eu saí, tá? E já vou jogar lá pra trás, que aí de lá de trás eu já vejo onde eu vou sair com o próximo desenho. Ó, já fiz um lado da boquinha. Agora eu preciso fazer o outro lado. Então eu já vou do outro lado, já vou fazer o desenho, já vou iniciar aqui de novo, ó. Bem lá em cima. Aí já vou começar a desenhar daqui. Aí eu vou virar assim pra poder ficar melhor a costura. Ó, tô aqui, né? Costurar assim. Voltar no mesmo lugar, costurar até aqui. E sair aqui, saiu aqui de novo no mesmo lugar. E aqui eu vou introduzir bem aqui no meio, que eu tenho que subir pra cá. Se quiser, pode trazer pra cá direto, ó. Ou você pode também estar colocando aqui para ficar um sorrisinho, deixa eu ver, mais bonitinho, deixa eu ver se dá certo. Aqui. Eu jogo lá pra cima. Eu
jogo pra lá, jogo pra trás. Vamos ver se vai dar certo jogar. Não, vou jogar aqui pra baixo. E depois vou jogar lá pra cima. A boquinha é bem difícil, mas conforme vocês forem conseguindo, vocês vão bordando em cima, vai dar tudo certo, pessoal. Com uma agulha melhor, que não estraga os pontos, tá? Essa agulha minha aqui é muito grossa. E como é barbante, eu não tenho outra agulha. Eu não tenho outra agulha pra barbante. Inclusive, eu tenho que comprar. Porque a única que cabe barbante que eu tenho aqui é essa aqui. Ó, ficou assim a boquinha. Aí a gente ajeita aqui. O máximo que eu consegui fazer nessa boquinha foi essa. Esse jeitinho aqui, ó, meio tortinho, mas ficou assim. Aí depois agora a gente vou arrematar ela pra trás. Esconder aqui o fio, porque tem um monte de fio pra gente tá arrematando. E a gente vai agora tá ajeitando o óculos pra depois fazer a sobrancelha. O óculos a gente vai ajeitar... pessoal, você pega uma fotinha dela, mas aqui, olha, eu vou ajeitando assim. Primeira coisa que eu vou colar, eu vou aqui ver direitinho onde o cílio está aparecendo, eu vou colar essa parte aqui primeiro e essa parte. Esses dois detalhes aqui, pra depois eu tá ajeitando o óculos do jeito que é, direitinho. Ó, aqui assim, pra não ficar em cima do olho. Pegar bem aqui na beiradinha da boquinha, tá? Então, com essas partes aqui quietinhas no lugar, a gente já vai conseguir ajeitar direitinho o óculos, tá? Pra poder ficar bem bonitinho, arrumadinho. E aí, depois disso, eu volto pra gente tá fazendo a sobrancelha. E com ele todo arrematadinho. Pessoal, olha, o óculos já está todo encolado, tá? Agora a gente vai estar aqui bordando a sobrancelha. Já bordei uma. Então, aqui você vai bordar nessa segunda carreira, ó, uma, duas, bem entre esse primeiro e a segunda. E um pouquinho acima do óculos, tá? Não é grudado no óculos, ó. Tem um espacinho do óculos pra colocar a sobrancelha. Então, aqui eu vou bordar a outra, já bordei uma, vou bordar a outra com vocês. Vou vir aqui mais ou menos na mesma direção, ó, que eu fiz aquela ali, um pouquinho acima do óculos. Ó, foi mais ou menos um ponto e um pouquinho, dois pontos mais ou menos acima do óculos. Aí eu vou entrar aqui por trás. Só que, pra eu tá mostrando aqui pra vocês, deixa eu tentar aqui. O lado que eu tô aqui é mais difícil pra bordar. Mas vamos tentar. Ó, segurar lá atrás. E a gente vai bordando, fazendo assim, ó. Jogar lá pra trás. Igual a gente bordou a do... Igual a gente bordou a sobrancelhinha do leãozinho, tá? Aí a gente vai lá pra trás, volta aqui, depois sai aqui de novo. Olha. Ela é pequenininha, tá vendo? Eu bordei em 1, 2, 3, 4 pontos. Entre 4 pontos aqui, tá vendo? Me joguei lá pra trás e agora só tá arrematando lá atrás os fios. Porque tem muito fio pra eu tá arrematando, olha. Eu vou arrematar todos os fios aqui atrás. E vou voltar com ele com o nosso... A nossa gatinha. Arrematadinha, bonitinha. Tá bom? Pra mostrar pra vocês ela pronta, finalizada, arrematada. Porque ela já tá pronta. Só falta mesmo arrematar. Prontinho, pessoal. Finalizado, arrematada. Está linda a nossa gatinha. Olha isso, gente. Que charme. A nossa gatinha. Olha. A orelhinha dela às vezes dá uma levantadinha. Normal, né? Gatinho levanta a orelhinha. Aqui atrás, olha só. Arrematado, tá bom, gente? Fiz o possível para arrematar tudo no lugar que foi feito, para não ficar levando fio, para ficar muito espalhado, né? E aqui, ó, certinho, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui como ela ficou mais longe.
Eu não reparei a bagunça ao redor da mesa. Ó, não apareceu bagunça. Olha como tá a nossa gatinha, que linda, gente, linda, linda, linda. Eu espero que vocês tenham gostado demais desse passo a passo, tá, gente? Breve trarei novidades. Mais um personagem para vocês, esse é o terceiro, tá? Em breve aí a gente traz mais um personagem. Que Deus abençoe a todos vocês. Obrigada por ter ficado até o final da aula. Se você ficou até o final, deixa o like, pessoal. E se você é novo aqui no canal, só veio para dar uma olhadinha nessa aula, se inscreva no canal e seja muito bem-vindo ao canal Klaus Sotero Crochê. Tchau, tchau!